Agora vamos ao comentário de política com Bob Fernandes. Na manhã do domingo, bastaram 20 minutos de chuvas para inundar ruas no bairro do Rio Vermelho e a Avenida ACM em Salvador. No dia seguinte, 27 de abril, aguaceiro e saldo trágico. 15 mortos, 500 desabrigados. Na Grande Salvador, de 4 milhões de moradores, 600 áreas estão sob risco de deslizamento. 27 de abril, de 71 a 44 anos. Chuvas na Salvador de então 1 milhão de moradores, 140 mortos e 2 mil feridos. E então já se sabia o que estava errado. A cidade, erguida nos cumes, a ocupar de maneira caótica e ilegal seus vales e baixadas, riachos, lagoas, córregos, tudo sendo soterrado pelo chamado progresso ou pela miséria. Como fez e faz São Paulo às margens dos seus rios, por exemplo, como fazem Rio de Janeiro, Recife, como se faz Brasil afora. Nas últimas décadas, em especial na última, Salvador foi arrebentada, com o roteiro habitual replicado país adentro. Prefeitos e vereadores são eleitos com doações de empreiteiras e construtoras, doações legais ou o de sempre. O preço pago por esse contubérnio é a escancaração para apetites imobiliários e de empreiteiras. Por isso, em São Paulo, brotam shoppings em avenidas e bairros já enfartados. Por isso, os Aref Saab, seus patrimônios e de seus chefes, com enxertos legais ou não, pagos a executivos e legislativos, quem tem grana constrói e mora onde quer. Quem nada tem ocupa barrancos e pirambeiras e joga nas encostas o lixo que ninguém recolhe, como nas áreas de risco em Salvador. Quem mapear a Bahia das últimas décadas encontrará empresas e fortunas erguidas na construção viária e imobiliária. Fortunas arrancadas da ocupação do solo a qualquer custo. Fortunas que no DNA terão informações também sobre chefões e chefetes políticos e seus capatazes. Nesse repasto, Salvador é a joia da coroa. Já os pobres mortos a cada chuvarada serão sempre e apenas números sem nome e sem rosto. Boa noite.